Muitas mulheres procedem virtuosamente, mas tu a todas sobrepujas. Provérbios 31, 29. Mulher virtuosa, parte 2. No último dia do ano, é sempre sensato fazermos uma reflexão em nossa vida. Confessamos que temos muito mais defeitos do que virtudes. Quantas vezes neste ano fomos ásperos justamente com as pessoas que mais amamos e quase sempre sequer percebemos? E outras vezes, a postura de autodefesa nos faz culpar e condenar outros, competindo e julgando-nos superiores a eles? Uma mulher com essa atitude pode ser até talentosa, porém ela é péssima em relacionamentos e jamais seus filhos lhe chamariam ditosa, nem teria o louvor de seu marido. Mas graças a Deus, que enviou seu Filho Jesus, o qual como homem foi aperfeiçoado pelas coisas que sofreu e aprendeu obediência para se tornar o autor da nossa salvação. Deus aprovou a sua humanidade perfeita e hoje Ele a oferece para vivermos por meio dessa humanidade elevada de Cristo, a qual está disponível em seu Espírito, que está no nosso espírito. Toda vez que percebemos a insuficiência da nossa humanidade em nossas tribulações, invocamos o nome do Senhor. E assim incorporamos pouco a pouco essa humanidade perfeita no nosso viver. A isso a Bíblia chama de transformação da alma ou a salvação da alma. Vamos encerrar este ano com a esperança de que podemos começar o ano novo como uma mulher virtuosa, edificando a casa do Senhor.